Celebre o teu viver, onde você chegou e tudo o que pode ser. É hora de renascer e se prepare, porque em cada passo que der, o seu florescer é certo. A afirmação: eu estou pronta para o meu renascer. Para quem escolheu a carta número 1, é essa. Para quem escolheu a carta número 2, sabia que a frequência do universo é a harmonia? Tudo cresce na natureza em harmonia e no tempo certo. O que na sua vida precisa entrar nesta frequência também? Esta é uma pergunta. Onde a sua rigidez ou excesso de controle está travando que tudo flua com leveza e facilidade? Mais uma pergunta. Se permita ser mais leve, a harmonia quer entrar na sua vida. Relaxe e se divirta com a vida. É na diversão que as bênçãos mais lindas chegam. Afirmação: a harmonia já pode fazer parte da minha vida. Número 2. Carta número 3, para quem escolheu. Por que controlar tanto tudo que te cerca? Permita que a sabedoria divina conduza os teus passos. Os planos deles são gigantes para você. Apenas resgate dentro de ti a reconexão com o Pai Maior. Aquele que cuidou de cada detalhe da sua vida até aqui e te permitiu experienciar essa jornada terrena. Ele sempre cuidou de você, solta o controle. Ele tem planos extraordinários para a sua vida, apenas entregue o conhecido e se renda ao poder sobrenatural do desconhecido. Afirmação: escolho viver o plano de Deus para mim.